E aí, galera do canal, todo mundo bom? Tudo positivo, tudo certo? Saudações aí, galera. Olha o serviço aqui, vai ser nesse aqui no momento. Aí, é pra ver. Atravessei o matinho ali. A lagoa que tá ficando. Vai ser um corredor. Um corredor de 10 metros de largura. Tá ficando mais que isso, vai ter um aceiro aí. Por fora da cerca, se viste fazendo, depois eu vou estar fazendo umas represas, eu vou fazer uns tanques de peixe, organizar aí, tem muita coisa para fazer. É pouca coisa, mas acaba sendo muita coisa, que é vários tipos de serviço. O maquininho tá aí, ó, tudo certo. Eu estiquei a esteira dela antes de vir para cá, tudo beleza, tudo positivo. Tudo certo para produção. Encerrar esse vídeo por aqui. Até o próximo vídeo. Tudo de bom para vocês. Gratidão.